na esquerda. À esquerda. Aham, à esquerda. Beleza. Não fala. Não fala. À esquerda. Precisa de um médico? Preciso de pulmões novos. Cara, acho que você correu uns 20 quilômetros em 30 minutos. Não comecei muito bem. É sério? Você devia ficar muito envergonhado. Vai lá dar outra volta. Você já deu, né? Deve ter ido e voltado. Qual é a sua unidade? 58 de resgate aéreo. Agora estou trabalhando com os veteranos. Sam Wilson. Steve Rogers. Eu imaginei que fosse. Foi muito doideira voltar pra casa depois de ter ficado preso no gelo. Demorei pra me acostumar. Foi um prazer, Sam. É sua cama, não é? O quê? Sua cama, macia demais. Quando eu tava na guerra, eu dormia no chão, em cima de uma pedra, tipo um homem da caverna. Agora eu tô em casa, deitando na minha cama e é igual a... Deitar num marshmallow. Parece que vou afundar até o chão. Lutou? Duas incursões. Sente falta da sua época, né? Bom, as coisas não são tão ruins. A comida é muito melhor, costumávamos ferver tudo. A poliomielite acabou e a internet ajuda muito. Eu tenho lido bastante para me atualizar. Marvin Gaye, 1972, a trilha de Trouble Man. Tudo que você perdeu, comprimido em um álbum. Vou colocar na minha lista. Tá legal, Sam. Tenho que ir agora. Obrigado pela corrida. Se chama isso de correr. Ah, então vai ser assim. É, vai ser assim. Ah, beleza. Quando quiser visitar os veteranos para encher a minha bola na frente de alguma secretária, me avisa. Vai ser bem legal. Vou me lembrar. Tá. Oi, garotos. Algum de vocês sabe onde fica o museu? Eu vim aqui buscar um fóssil. Que hilário. Tá tudo bem? Oi. Eu não corro sempre. Não corre.